Fala galera, beleza? Nick Plays aqui trazendo mais um vídeo de NBA 2K16, dessa vez aqui no My Park. E pessoal, eu gostaria aqui de falar um negócio pra vocês que tá aparecendo o começo do My Park aqui no 2K16. Só tem rookie nas sessões. Tava muito difícil encontrar esse nível. Os rookie, né? Até do rookie 1 ao 5 tava muito difícil de encontrar. Antes de ficar de graça na PSN o jogo, agora tem muito rookie mesmo. E é até bacana jogar com esse pessoal aí, porque você relembra como era o início aí do. Como foi o início do parque do 2K16. O pessoal fazendo movimento que não deve, forçando bola de 3, forçando bandeja, era uma zona. Mas lembrou esse tempo aí, muito legal. Que agora a gente não tem mais porque vem os caras que só ficam arremessando de 3, que os pivô que arremessa de 3, os pivô que não sabe mais fazer nada e só fica no poste. E eu aí também, os fominha, né? Mas foi muito divertido essa partida aí. Fazia tempo que eu não trazia um vídeo de parque aqui no canal. Então eu decidi trazer esse vídeo aí porque tá aparecendo no começo. E se você tem o Play 4, pode nesse mês de junho aí o NBA 2K16 está de graça. Eu recomendo que vocês baixem aí, né? Se caso vocês tenham, porque tá muito divertido jogar. Tem bastante brasileiro aí nas sessões. E se você for novo aí no NBA 2K16, pegou agora, por favor, comece no Sunset Baylors, beleza? Porque tem muito mais brasileiro lá. E fica até mais divertido de você encontrar o pessoal. Um outro recadinho também aí, pessoal, que eu queria falar para vocês é sobre um campeonato que eu vou estar participando de NBA 2K16. E o campeonato se chama NBB 2K, que por sinal já teve a sua primeira temporada, agora é a segunda temporada. Aí vai participar eu, o Lucas, que já apareceu aí no canal, que é o Decoring, o Guile do canal X1. E vai ser um campeonato aí muito bacana que só vai reunir brasileiros. Se você quiser criar seu time, entra no site aí, NBB2K. Coloca lá no Google mesmo, NBB2K, que vai ser o primeiro site. Lá tem muita dica, muita coisa bacana mesmo. E no uma outra coisa que eu queria falar aí pra vocês é que nesse gameplay aí, infelizmente a internet caiu. E não deu pra saber quem ganhou ou se meu time ganhou ou se meu time perdeu, porque ficou 20 a 20 lá, eterno, até cair. E mas relembrou mesmo os tempos do início, que todo jogo era 20, 20, 22, 18, 21, 18, sem bola de 3. Mas foi muito legal. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se gostou, deixe seu like, adicione seus favoritos. Comente aí embaixo o que você quer ver, se continua com o parque. E aguardem aí as partidas do campeonato de NBB 2K. Beleza, pessoal? Muito obrigado pela audiência e até mais. Valeu, fui. Fique com o vídeo.
Show.